Que chato. Vou pedir pra mim. Peraí, que horas são? É que já tá à noite, gente. Eu vou logo dormir, senão eu percebo que não. Gente, eu tô quase anoitecendo. Ai, corre. Minha mãe ainda me vê aqui acordada. Não me mata. Precisa ficar assim. Passa até te dar. Deixa eu ver se eu acho. Sim. Marcelo também vou precisar assim. O Zigue? Vou alimentar o menino. Eu alimento, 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 alimento. Gostou de mim, né? Vamos ver? Não, não, por favor. Não vai, Kevin. Vamos lá. Que da hora. Bom, vamos ler. Tem que colocar no lugar. Nossa, é muito bonitinho. Eu tenho que comprar uma cela pra você. Ai, que dó. Um casco de tartaruga. Que é isso? Ah, não pode. Ah, que pena que ele não cavalo. Se ele fosse cavalo, não daria pra ele. Ui, ui. Pare um ano.
essa merda aqui. Vem mais. Ai, cheio de quadros aqui hoje. Nunca quando meus pais vierem aqui.